Uma família viveu minutos de terror depois que um bebê ficou trancado dentro do carro a uma temperatura de 40 graus. Usando chave de roda, o pai luta para quebrar o para-brisa do veículo. O casal trancou acidentalmente o bebê com a chave do carro dentro. O vídeo não mostra, mas assim que abriu um buraco no vidro, a mãe conseguiu entrar no carro para salvar o filho. O garotinho foi examinado, passa bem. Esse flagrante aconteceu no Texas, nos Estados Unidos. Como nós já mostramos aqui, vive uma das piores ondas de calor dos últimos anos.